Bom dia, meus irmãos. Ah, muito bem. Graça e paz do nosso Senhor Jesus, amém? Você que nos acompanha também de casa, bom dia. Que o Senhor te abençoe. Seja contigo. Estamos dando início a mais um culto, mais um domingo, em que estamos reunidos como Igreja do Senhor para louvar e bendizer o seu santo nome. Eu queria pedir que os irmãos abrissem suas Bíblias. Bom dia, Débora, tudo bem? Que os irmãos abrissem suas Bíblias no livro de Apocalipse. Apesar de estarmos estudando Gênesis na escola bíblica, vamos ler Apocalipse na abertura desse culto pela manhã. Apocalipse capítulo 21, faremos a leitura do versículo 1 ao versículo 8. Apocalipse 21, do versículo 1 ao versículo 8. Queria pedir que aqueles irmãos que puderem se coloquem de pé para fazermos essa leitura. Eu farei a leitura do versículo ímpar e a igreja fará a leitura dos versículos pares. Aí o meu conselho sempre é o mesmo, né? Olhem aqui o texto atrás para a gente fazer uma leitura mais próxima. Apocalipse 21, do 1 ao 8. Lembrando que a leitura da igreja precisa sair na transmissão, tá? Então tem que ser forte. Para o Lucas captar ali na transmissão, né, Lucas? Você faz o sinal aí para ver se vai estar audível. Amém? Diz a palavra do Senhor: Então vi um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra já se foram, e o mar já não existe. E ouvi uma forte voz que vinha do trono e dizia: O tabernáculo de Deus está entre os homens, pois habitará com eles. Eles serão seu povo e Deus mesmo estará com eles. O que estava sentado sobre o trono disse: Eu faço novas todas as coisas. E acrescentou: Escreve, pois estas palavras são fiéis e verdadeiras. Aquele que vencer herdará essas coisas, e eu serei seu Deus, e ele será meu filho. Versículo 8. Amém, queridos, ainda de pé. Essa é a visão de João. O apóstolo João teve sobre o novo céu e a nova terra. Essa visão não pode sair dos nossos olhos. Os nossos olhos espirituais não podem perder essa perspectiva de vista. E a pergunta que eu faço é: o que tem ocupado os seus olhos? Não seus olhos materiais, que podem falar um livro, um preletor, uma televisão, um celular, não. O que tem ocupado seus olhos da alma, a sua mente, o seu pensamento, onde ela tem ficado? O que você pensa antes de dormir e o que você pensa assim que acorda?
precisamos resgatar de alguma forma, como igreja do Senhor, essa visão profética do apóstolo João para nós. Que você tenha esse texto como um texto de cabeceira. Pelo menos uma vez por semana você leia e traga à memória aquilo que nos é prometido, aquilo que tanto aguardamos, tanto almejamos, que é estarmos na presença de Deus, almejarmos estarmos plenamente na presença de Deus, experimentarmos a sua presença, como aqui na visão diz: Ele enxugará dos nossos olhos toda lágrima, não haverá mais morte, nem pranto, nem lamento, nem dor. No versículo 5 vai dizer: Eu faço nova todas as coisas. Escreve, pois essas palavras são fiéis e verdadeiras. Disse-me ainda: Está cumprido. Na cruz do Calvário, ele disse: Está consumado. A obra de redenção está consumada. O preço pelo pecado foi pago. E aqui, novamente, ele nos diz: Está cumprido. Plenamente agora, o reino de Deus se estabelece. Esse tem que ser o nosso desejo, queridos, o nosso anseio como igreja do Senhor. Amém? Curve sua cabeça, vamos orar. Pai, glórias te damos, ó Pai. Bendizemos o teu nome, Senhor. Somos gratos a ti, ó Pai, porque somos teu povo, porque tu és o nosso Deus, porque somos teus filhos, por meio de Jesus, por meio de Cristo, por meio da sua obra, do seu sacrifício. O sangue de Jesus, ó Pai, tornou possível essa caminhada. E nós somos gratos a ti por isso, ó Pai, porque como igreja do Senhor, somos um só povo, a tua noiva que aguarda o momento do grande encontro, um encontro derradeiro, definitivo, eterno, para qual a nossa alma nos aponta, para qual a nossa alma anseia a cada dia nessa terra, ó Pai. Ansiamos desfrutar plenamente da tua presença e somos gratos, ó Pai, porque de alguma forma já experimentamos ela hoje. Somos gratos ao teu Espírito que habita em nós. Somos gratos, ó Pai, porque um dia nos encontramos com o Deus Criador de toda a terra, o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim. Obrigado, ó Pai, porque um dia nascemos de novo. Obrigado, ó Pai, porque um dia a tua boa mão nos alcançou. E hoje estamos aqui para te servir, respondendo a tamanho amor, a tamanha graça, a tão grande salvação, ó Pai. Obrigado, ó Pai, sê conosco, sê com o teu povo, sê com a tua igreja. Recebe o nosso louvor, recebe a nossa adoração nessa manhã, ó Pai. Fala conosco, é o que te clamamos em nome de Jesus. Amém. Bom dia, igreja, paz, amém? Lá em Salmos 103:1 diz: Bendize, ó minha alma, o Senhor, e tudo que é em mim, bendiga o teu santo nome. E a partir desse versículo, eu tenho um apego muito, eu gosto muito desse versículo. Foi um versículo que a gente lá em casa sempre escolhe, assim, antigamente escolhia para colocar em convites, né? De aniversário, meu aniversário de 15 anos, e nessa manhã que a gente possa bendizer o nome do Senhor de toda a nossa alma, que a gente possa adorar o nome do Senhor com tudo que é em nós, amém? Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para Maravilhoso.
Teu nome, Deus, te louvamos. Amém. Aleluia. Vamos agora continuar em adoração, trazendo nossos dízimos, nossas ofertas. Amém. Nossas palmas.
diante do trono, Senhor, quero levar minha oferta de amor. Diante do trono, Senhor, quero levar meus sacrifícios de louvor. As minhas mãos levantar, tua beleza então contemplar. E com meus lábios declarar toda a minha adoração. Se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, por que estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar, se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, por que estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar, Senhor, estou aqui. Novamente. E diante do trono, Senhor, quero levar minha oferta de amor. Diante do trono, Senhor, quero levar meus sacrifícios de louvor. Minhas mãos levantar, tua beleza então contemplar. Com meus lábios declarar toda a minha adoração. Se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, porque estou aqui? Sim, eu quero te adorar, te adorar. Se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, porque estou aqui? Sim, eu quero te adorar, te adorar. Senhor, estou aqui. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Amém, queridos. Podem se sentar. Queria chamar aqui Karen, Douglas, China, Rosane, Camille. Tem mais alguém aí da família? Não? Tá bom. Essa família querida e amada tem um comunicado a fazer à igreja. Então, passo-lhes a palavra. Logo eu sou mais envergonhado. Então, meus irmãos, é com muita alegria que eu e a Karen viemos anunciar para vocês que nós estamos grávidos. Um momento de muita felicidade, de muita luta, porque nós já estamos tentando já há 2 anos e meio. E o Senhor nos agraciou, nos abençoou demais com esse sonho incrível. E que nós entendemos que foi um tempo que foi crucial para a gente esperar, porque, infelizmente, pensamos que poderíamos fazer, né, com as nossas próprias forças, né? Ah, não, vamos tentar e acabou, tudo certo. E não foi muito bem os planos do Senhor, né? Nós começamos, como falei, né, 2 anos e meio, tentando ter filhos. Nosso, sempre foi o nosso sonho, sempre conversávamos sobre isso, desde que começamos a namorar, né? Então, isso já tem 10 anos. Então, a gente decidiu que tinha chegado a hora. Nós decidimos, né? Nós. Aí, o que aconteceu? Devido ao tempo todo tentando e nada, nós começamos a averiguar, fazemos exames e tudo mais. Ela começou, ficamos preocupados, porque geralmente dizem que quando o problema é problema, né, com a mulher, né, é um pouco mais complicado. E, graças a Deus, da parte dela deu tudo certo. E quando eu fui fazer os meus exames,
deu muita coisa ruim, a questão do espermograma praticamente deu infertilidade. E aquele momento que eu olhei aquele resultado, foi uma quinta-feira à noite, não foi, amor? Quinta-feira à noite, quarta à noite, eu olhei aquilo ali saindo do trabalho, meus irmãos. Quando eu olhei aquilo ali, 0000000, a contagem toda, eu entrei em pranto, descendo do ônibus. Uma tristeza, uma coisa horrível. Uma coisa horrível que eu, assim, sinceramente, eu desanimei muito, fui subindo, né, no meu condomínio, pensando assim: Senhor, que seja feita a tua vontade. Se não for para ser, não vai ser. E que o Senhor sabe, conhece nossos corações, conhece nosso sonho. Se precisarmos, e se o Senhor conceder uma adoção para a gente, eu já estou feliz. Cara, 2 dias depois, essa menina que chega em casa, tem um presente para você, amor. Eu falei: o que é? Vai ali na sala, vai ali na sala. Quando eu olho ali, uma caixinha, eu falei: o que você botou nessa caixa aí, cara? Aí eu olhei assim: 2 testes de gravidez, 7 e pouca da noite. Os dois 100%. Eu olhei aquilo ali, falei: brother, tá errado. Porque a gente já gastou rios de dinheiro com teste. Falei assim: cara, tá errado, mano. E ela assim, ó, meu Deus, chorando, não tá tremedeira. Falei: cara, vai devagar. Tipo, a confiança, né, não tava 100%, né? Aquela, porque devido a tanta dor já de você... A gente meio que se resguarda, né? Apesar que a gente confia, entrega tudo para o Senhor, mas a gente tem aquele, né? Caramba, será que mesmo? Um sonho de tanto tempo. E aí eu desci calmamente pelo desembargador para poder comprar um outro teste. Não convencido, subi devagarzinho e tal, ela foi, fez outro... Desculpa. Fez outro teste. E aí eu olhei aquilo ali e falei assim... Tinha acusado 3 a 4 semanas, não foi? Mesmo assim, eu não acreditei muito. Eu não chorei, minha reação foi o mais tranquilo possível, cara. Não estava ali, assim, esperando. No dia seguinte, quando ela finalizou o beta, e ela falou comigo, no momento de manhã, de devocional, de oração, mano, eu chorei quase todo o líquido no meu corpo, velho. Foi assim, chorei tanto, agradeci tanto a Deus... Ajoelhei, orei tanto, mas assim, aí que a ficha caiu, né? Então, a gente está contando esse breve testemunho para vocês aqui, porque a gente acha, a gente crê que o Senhor faz milagres, né? Até o momento que Ele faz na nossa vida, a gente acaba crendo 100%, né? Porque é uma coisa, tipo assim, digamos, para mim, né? Eu penso assim, e aconteceu comigo. Então, a gente queria compartilhar com vocês essa alegria maravilhosa, que vocês são nossas famílias. E agradecer essas orações de vocês, né? Amém. Mediante esse breve testemunho do Douglas, nós temos algumas constatações. Primeiro, temos entre nós um pequeno Gideão, né, que precisou de 3 provas para que tivesse, de fato, recebido a bênção. A segunda constatação, China vai ser vovô. Vai virar vô China, né? E nós, ao que sabemos até o momento, recebemos a 4ª grávida na nossa igreja. Olha, casais, fiquem atentos aí, porque alguma coisa sobrenatural tem acontecido. E, obviamente, né, a constatação mais óbvia é que o Senhor é bom. O Senhor continua sendo bom. Enquanto o Douglas dava o testemunho dele aqui, eu pensava assim: Deus, ele pega detalhes, né? E ele fez questão, Douglas, de dizer que era ele que estava fazendo. Esse resultado que você pegou 2 dias antes, era só para dizer: ó, tá comigo, tá? Não tem nada a ver contigo, não. Essa aí é uma demanda minha. Eu queria chamar aqui o pastor Wagner, pastora Ruth, para que estivessem orando, pastor Francisco também, Gil, para que nós estivéssemos aqui orando pela vida dessa família, que o Senhor derrame graça sobre eles. Douglas, essa ficha que caiu, ela vai ficar caindo todo dia, tá? Cada dia vai ter uma ficha nova caindo. De repente o anjo passa até pela minha casa também. Abraão e Sara, por que não? Né? De repente, se não passar por aqui, passa por ali. Tem aqui.
E nós nos alegramos. Queridos, vamos ficar de pé? Esse é o Deus do impossível. Não sei o que você tem esperado. Não sei qual é a sua gestação. Seja qual for, confie no Senhor de todo o teu coração. Deus querido, nós te reverenciamos, porque verdadeiramente bondade e misericórdia têm chegado em nossas vidas todos os dias. E nós nos surpreendemos, nossos amados se surpreenderam, porque segundo a medicina, era impossível nós termos mais uma criança em nosso meio, vindo por essa família tão amada pelo Senhor. Mas o Senhor nos contempla e o Senhor abençoou nossos queridos irmãos. E nós estendemos nossas mãos para que esta criança, Senhor, venha cheia do Teu Espírito Santo. Que a Tua filhinha possa ter uma gestação cheia de saúde e graça. Abençoamos, Deus, toda esta família e somos muito gratos a Ti, porque isso nos alegra, Senhor. E nós Te bendizemos e Te exaltamos, porque Tu és o Deus do impossível. Quando se diz não, o Senhor diz sim, e o Senhor faz o que quer. E nós só temos a Te reverenciar, porque o Senhor tem dado muitas bênçãos para a Tua igreja. Nós oramos em nome de Jesus. Amém, amém. Meus parabéns, família abençoada. Tá certo? Vai. Pastor Francisco fica todo alegre que o departamento infantil está crescendo. Glória a Deus. O Senhor é bom. Senhor, maravilhoso, né? Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado aquele que nele confia. Glórias a Jesus. Irmãos, nós vamos então agora para o momento da palavra. Vamos abrir o livro de Gênesis, capítulo 15. Nós vamos ler do versos 1 ao verso 6. Gênesis 15... versos 1 ao 6. Glórias a Jesus. Amém? Diz assim: depois dessas coisas, a palavra do Senhor veio a Abraão numa visão, dizendo: Abraão, não temas, eu sou o teu escudo. O teu galardão será muito grande. Então disse Abraão: ó Senhor Deus, que me darás, já que hei de morrer sem filhos? Olha aí, Douglas. E o herdeiro da minha casa é Eliezer, de Damasco. Então prosseguiu: tu não me destes filhos, um servo nascido na minha casa será o meu herdeiro. Então lhe veio a palavra do Senhor: ele não será teu herdeiro, mas aquele que proceder de ti mesmo será teu herdeiro. Então o levou para fora e disse: olha agora para o céu e conta as estrelas, se é que consegues contá-las. E acrescentou: assim será a tua descendência. E Abraão creu no Senhor, e o Senhor atribuiu-lhe isso como justiça. Glórias ao Senhor. Vamos orar. Senhor, bendizemos o teu nome. Quem é como o nosso Deus, tremendo e maravilhoso?
que cuida de nós, que zela por nossas vidas e tem um bom propósito a realizar, Senhor. Obrigado pela Tua palavra que nos alimenta, nos orienta, fala ao nosso coração nesta manhã. Assim, oramos em nome de Jesus. Amém. Glórias ao Senhor. Abraão estava com um dilema, né? E aí, a história do Douglas, da Karen, de uma certa maneira semelhante, né? Nós temos sempre desafios, mas o Senhor está conosco. A história aqui, irmãos, contada pela palavra, ela vem numa sequência que começou lá atrás, quem esteve aqui no domingo em que houve o panorama de Gênesis, vai lembrar, né? O Senhor é Criador de todas as coisas, Senhor maravilhoso que fez os céus e a terra, e cria o homem como um ser especial, feito à imagem e semelhança dele. Tudo lindo e maravilhoso, mas sabemos o que aconteceu. O pecado entrou e, a partir dali, irmãos, houve uma queda contínua. O homem foi caminhando cada vez mais, seguindo seus próprios interesses, buscando seu próprio prazer, buscando a sua própria segurança e distante de Deus. Essa foi a história do homem. Não conseguia viver bem nem consigo mesmo, quanto mais com as pessoas à sua volta, um momento terrível de violência, ao ponto, lá no capítulo 6 de Gênesis, verso 5, diz assim: o Senhor viu que a maldade do homem se multiplicara sobre a terra e toda a imaginação dos pensamentos do seu coração era somar continuamente. O coração do homem sempre voltado para o mal. Isso a gente entende, nós somos servos do Senhor, vemos que o mundo é mau, perverso. O homem mudou? Irmãos, é o mesmo homem. O homem complicado, difícil, e por acaso nós também somos assim. Só que há uma diferença. Hoje somos novas criaturas, lavados e remidos pelo sangue de Jesus. Mas se não fosse isso, irmãos, seríamos capazes de tudo, de todo o mal está à nossa frente. Somente pela graça do Senhor, hoje conseguimos, de alguma forma, fazer o que lhe agrada. Então, o Senhor envia o dilúvio, a terra é inundada, os homens morrem, animais, mas Deus salva uma família, a família de Noé. E Noé tinha tudo para recomeçar um novo momento, tinha ouvido o Senhor, mas Noé também falha, seus filhos falham. E a história vai continuando até chegar em Babel, aquela confusão toda, o Senhor teve que dispersar os homens. E logo depois vai começar uma nova história. No capítulo 12 de Gênesis, o Senhor vai chamar um homem. E através deste homem, a sua descendência, Deus irá fazer algo maravilhoso, incrível. É da descendência de Abraão que virá Jesus para ser o Salvador, Senhor das nossas vidas. O Senhor fala para Abraão: olha, farei de ti uma grande nação, te abençoarei e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei quem te amaldiçoar, e todas as famílias da terra serão abençoadas por meio de ti. E é interessante, Deus sempre foca na família, né? É claro que a salvação é individual, mas a família, irmãos, é algo fundamental para esse processo de Deus. Então, glórias ao Senhor por nossa família. Família imperfeita, difícil, complicada, mas é a família que o Senhor nos deu para cuidar, para abençoar, e também como família do Senhor, somos um em Cristo Jesus. Então, todo esse processo iria culminar
em Jesus. Agora, será que Abraão era diferente de Noé, de Adão, de qualquer outro homem? Não, irmãos. É sempre graça e misericórdia do Senhor. Abraão também é um homem difícil, caído. Lá na história de Abraão, vamos ver que Abraão mentiu. Então, era um homem difícil, como todos nós. Mas a graça do Senhor foi sobre ele, o amor do Senhor. Deus demonstrou o seu amor, sua misericórdia, sua graça sobre a vida de Abraão, como tem demonstrado sobre as nossas vidas. Quando vemos isso, nós temos que glorificar o Senhor. Benditos e exaltados seja nosso Deus, porque essa história nos alcançou, porque hoje somos frutos desse amor. Quem somos nós? Será que nós temos algo também de especial? Somos melhores em alguma coisa? Não, irmãos, somos pessoas tão pecadoras quanto, complicados, difíceis, mas o Senhor revela a sua graça às nossas vidas. Então, Abraão, nesse momento que nós lemos o texto do capítulo 15, Abraão já estava mais velho. Impossível de ter um filho. E ele era um homem de fé, irmãos. Às vezes dá a parecer que Abraão não estava crendo, mas Abraão era um homem de fé, ele cria. Deus tinha prometido que faria a sua descendência prosperar, aquela terra seria dele. E ele possivelmente pensou, ah, já que eu não vou ter filhos, eu vou adotar um. Vou adotar o Eliezer, um servo que nasceu possivelmente na sua casa. Ele falou, Eliezer vai ser essa descendência que Deus me deu. Era algo comum de acontecer, irmãos. Quando havia uma infertilidade na família de alguém, essa pessoa tendo posse, tendo servos, ele podia escolher um servo para ser aquele que possuiria todas as coisas. Mas Deus tinha outro plano, não é, irmãos? Para a vida de Abraão. No capítulo 13 de Gênesis, o Senhor vai falar para Abraão, vai dizer, olha, Abraão, sua descendência será como o pó da terra. Deus falava diretamente com Abraão, mas o seu coração ainda estava assim, achando que talvez Deus fizesse de outra forma. E aí a gente vai ver, nesses detalhezinhos do texto, o que o Senhor queria falar. Seja uma coisa, irmãos, não podem ser as circunstâncias que estão à nossa volta que irão definir quem nós somos e o que nós iremos fazer. Mas o que irá nos definir, irmãos? O que irá nos definir é a palavra do Senhor. Somos o que somos por causa de Jesus. Fazemos o que fazemos por amor ao Senhor. Nós temos um propósito de vida. Temos um alvo e um objetivo a viver e a fazer. E assim o Senhor vai nos conduzindo. Mas quando olhamos à nossa volta, vemos que às vezes as circunstâncias vão trazendo dificuldades. Não há uma perfeição. Como nós gostaríamos de ter todo o controle da nossa vida, né? Tudo certinho, tudo organizado. Você pega um administrador de empresa, né? Ele, poxa, se pudesse, não tinha nenhum movimento de dificuldade no mercado, estaria tudo bem, bolsa subindo, né? Aí o pessoal que guarda de bolsa aí quer, Humberto. Se pudesse, é ideal tudo, mas o mundo é assim. O mundo é com dificuldade. E eu lembro de um hino, né, de um corim, né, que vai falar sobre isso, uma declaração. Não uma declaração de que, às vezes, nós estamos 100% vivendo, mas praticamente uma oração. Diz, Senhor, me ajuda. Vocês vão lembrar. Ó. Não olho as circunstâncias. Não, não, não. Olho o seu amor. Não me guio por vistas, mas alegre estou. Eu não posso olhar para o que está à minha volta, irmãos, porque senão a gente vai se abater. Estava conversando com a minha esposa, que está nos assistindo agora, uma luta muito grande. Ontem passamos o dia todo no hospital com a minha sogra, está um momento mais difícil dela,
mas não olhamos as circunstâncias. Cremos que o Senhor está sobre todas as coisas. Falei, Eliane, talvez a gente tenha que ficar aqui, mas vamos pedir ao Senhor para nos liberar, porque é muito ruim, né, o hospital, de ficar internado. Mas no finalzinho, já no finalzinho, já 10 e tanta da noite, nos liberaram. Falei, glórias ao Senhor, vamos medicar sua mãezinha em casa, o Senhor vai dar vitória. A gente não pode se preocupar com o que está à nossa volta. É claro que nós precisamos ser precavidos, amém, irmãos? Não estou falando isso, não. Temos que olhar lá na frente e falar, Senhor, o que fazer? Mas não fazer com que nosso coração fique ansioso, preocupado, tenso, e você não conseguir nem comer, nem descansar, porque a sua ansiedade antecipa os problemas. Não. Olhamos para o amor do Senhor, como diz esse hino. Então, faça assim, né? Ministre sobre o seu coração. Abraão certamente precisava ter essa maior tranquilidade em Deus, sabendo que o Senhor cuidava dele. Deus vendo essa situação, o que é que Deus faz? Vai ao encontro. E falou pessoalmente ao seu coração. Ah, irmãos, a voz do Senhor, como ela é maravilhosa, né? Como ela tranquiliza a gente, como ela traz paz e segurança. Rafael leu esse texto de Apocalipse, um texto incrível. Pode estar tudo complicado, mas eu sei que breve estaremos na eternidade com o Senhor. Breve estaremos com Ele. Não mais dor, não mais morte, não mais sofrimento. O Senhor enxugará dos nossos olhos toda lágrima. Será um momento eterno de alegria. Isso tem que estar bem forte em nosso coração. Deus vai ao encontro de Abraão e o coloca no centro da sua vontade. Fala assim, ó, o texto diz, a palavra do Senhor veio a Abraão numa visão. E o que, que Deus disse? Deus disse 3 coisas. Não temas, disse que ele era o escudo de Abraão e que Abraão teria um galardão muito grande. Interessante que essa é a primeira vez na palavra do Senhor que esse termo, a palavra do Senhor, veio a, no caso aqui, Abraão. Foi a primeira vez que acontece. Em Gênesis vai acontecer 2 vezes dentro desse capítulo 15. A palavra do Senhor veio a Abraão. E ele, essa primeira que o Senhor fala é não temas. Porque, de fato, o coração de Abraão estava temeroso, preocupado. Ele tinha entrado há pouco tempo num litígio lá com os reis. Se você quiser ler no capítulo 14, você vai ver. Então, uma briga, foi lá, resgatou Ló, enfim. Foi toda uma situação e talvez tivesse pensado, poxa, será que vai dar zebra? Será que eu vou conseguir e manter, local difícil, local de estrangeiros, a questão do seu filho, como ser isso tudo, impossível de controlar, irmãos, impossível. Não tente controlar todas as coisas da sua vida, porque você não vai conseguir. E aí o temor vai vir, o medo, a ansiedade. A palavra do Senhor, não temas, descansa em mim. Gastamos tanta energia, tanto tempo tentando resolver ou entender nossos dilemas, enquanto o Senhor nos chama a reclinar nossa cabeça em seu ombro e orar e agradecer por tudo que Ele tem feito. Nossa preocupação não resolve nada, mas a nossa fé, essa sim, né? A gente vai ver mais para frente. Davi, citar alguns salmos aqui de Davi. Salmo 25, diz assim, verso 17. As angústias do meu coração se multiplicaram. E ele ora, liberta-me da minha aflição. Salmo 42:5. Porque estás abatida, ó minha alma,
Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. A quem? A Ele, meu auxílio e Deus meu. Salmo 37, 5. Entrega teu caminho ao Senhor e depois confia nele. E o mais? Pular para Provérbios. Eu gosto muito desse texto, estou sempre lembrando dele. Um coração alegre é um bom remédio. Em outro texto lá de Provérbios, a formoseia o rosto. Mas o espírito abatido cerca os ossos, consome as nossas forças. O Senhor disse, não temas. E várias vezes a gente vai ver o Senhor falando não temas na palavra, são muitas vezes. Segunda palavra do Senhor para Abraão, eu sou o teu escudo. Para que serve escudo, irmãos? Proteção, né? Hoje em dia, na guerra moderna, acho que escudo não tem mais muita utilidade, né? Ninguém usa. Mas naquela época, contra as flechas, os dardos, né? Contra os inimigos, você precisava de ter o escudo. E Deus é esse escudo, é essa proteção, é aquele que está cuidando de nós, quando você nem percebe, mas Deus cuida, né? Tem gente que Deus tem que cuidar mais ainda, né? Porque às vezes se distrai. Falei, ó, o Senhor cuida de nós mesmo, porque se depender da gente, a gente está frito. O Senhor nos guarda e o Senhor nos guia. Salmo 121. É certo que o guarda, 4 e 5, né? É certo que o guarda de Israel não se descuidará nem dormirá. É o Senhor quem te guarda, o Senhor é a sua sombra ao teu lado direito. Esse Deus que zela por você, zela pela sua esposa, pelo seu esposo, zela pelos seus filhos, zela pelos seus netos. Nós não podemos cuidar 100% de ninguém, mas o Senhor cuida de nós. O Senhor zela por nós. O Senhor ama profundamente a cada um de nós e essa é a verdade que a palavra nos dá. Terceira coisa que o Senhor falou ali para Abraão, ele diz, o teu galardão será muito grande. E a gente pode entender isso aqui, lendo desta maneira, nessa versão, que, olha, Abraão ia receber muitos galardões, né? Um homem rico, abençoado, e assim ele foi. Mas o texto, o sentido do texto é o seguinte, eu sou o teu galardão, eu sou a tua grande recompensa. Quem era a maior recompensa, a grande recompensa para Abraão? Deus. Irmãos, Deus pode nos dar muitas coisas, e tem nos dado, somos gratos ao Senhor por tudo, mas a nossa maior alegria, o nosso maior presente, o nosso maior bem é o Senhor, é Ele, irmãos. Ele que vai estar com você em todos os momentos. Ele que vai acompanhar você na sua vida. O seu cônjuge te ama, cuida de você, teus filhos te amam, mas ninguém te ama mais como o Senhor. Ele é o teu galardão, Ele é a tua grande recompensa. Então, não olhamos as circunstâncias, mas caminhamos em direção à palavra do Senhor. O texto vai continuar e o Senhor novamente diz assim, a palavra do Senhor veio a Abraão, verso 4, ele não será teu herdeiro, ele quem? Eliezer, mas aquele que proceder de ti mesmo será teu herdeiro. E diz o texto que o Senhor o leva para fora, né? Imagina, aquela noite linda, né? Quem já foi em local estrelado, né? Assim, que não tem muita luminosidade, já percebeu o céu. É tão lindo, né, irmãos? A terra o Senhor deu aos homens, né? Isso Weber, né? Marcos Weber gosta de falar. Mas os céus, obras de suas mãos, o glorificam. A gente olha assim e fala, poxa, quem é de fato como o nosso Deus? Como o Senhor é tremendo e maravilhoso. E o Senhor leva Abraão e diz assim, olha para o céu, Abraão.
Quantas estrelas? Será que você pode contar aquele céu todo quadrado de estrelas? Impossível, né, irmãos? É tanta estrela, porque, obviamente, além do que a gente pode ver, existe muito mais, né? São, se eu não me engano, se não me falha a memória, são 2 trilhões de galáxias. Cada uma com 200 bilhões de estrelas. É muita estrela, né, irmãos? Você nem, não dá, nem sei qual é a conta que faz isso. Mas esse é o nosso Deus. Tremendo. Quanta coisa existe, né? A gente só em olhar nosso sistema solar, né? Lindo, maravilhoso. Tudo para ter vida, né? Impossível, irmãos, ter vida em outro local está na casa da impossibilidade. Não, não tem como. É tanta coisa que precisa ter para que haja vida e Deus nos deu esse lugar maravilhoso que é a Terra para viver. Olha as estrelas, Abraão. Abraão tinha decidido no coração que Eliézer ia ser o seu descendente. Isso trouxe uma certa tranquilidade a Abraão, mas não era a vontade de Deus. Então, de um jeito carinhoso, amoroso, o Senhor o leva a contemplar o seu amor e o seu poder. De fato, irmãos, Abraão estava olhando para onde? Para o céu ou para a terra? Para o alto ou para baixo? Estava olhando para baixo. Irmãos. Nós somos chamados a olhar para onde? Para a eternidade. Para Jesus, o autor e consumador da nossa fé. Somos levados por Deus ao desafio de olhar para onde há realmente solução para as nossas dificuldades e problemas e onde encontramos o amor do Senhor. Então, quando tudo estiver difícil, irmãos, parecer perdido, o Senhor nos leva para um outro local para olhar para essa graça do Senhor. Não limite o teu Deus. Ele é poderoso, tremendo e maravilhoso. Quem está no controle de nossas vidas? O Senhor. Ele quem controla. Quem te deu essa família que você tem? O Senhor. Então glorifique o seu nome. Tem dificuldade, problemas? Claro. Salmo 20, verso 8. Uns tropeçam e caem, mas nós nos erguemos e ficamos de pé. Às vezes ainda dá um tropeção, mas ó, nos erguemos e ficamos de pé. O tempo para a bênção, nós não temos a confirmação, é na hora de Deus, apenas confie nele e, como Davi bem falava, espere com paciência no Senhor. Espere com paciência. Momento de dificuldade, a gente fica angustiado, né? Eu lembro de João, lá na ilha de Patmos. João, já idoso, um pastor de muitas ovelhas, ali que estavam na Grécia, né? E ele preso numa caverna. Eu nunca fui, mas eu sei que existe um local lá que ele diz que é o local que João estava. Ele estava dentro de uma sala de rocha, né? É uma rocha, é uma gruta, né? Um troço lá, que era prisão ali, uma das, né? E tudo parecia perdido. Mas quem foi lá ao encontro de João? O Senhor o visitou e deu uma revelação maravilhosa a João. Se revelou pessoalmente, o Senhor Jesus se revelou a João. E lá no capítulo 4, tem uma hora que o Senhor fala assim, João, vem para cá. E aí João olha para cima e vê o quê? Uma porta aberta. Uma porta aberta. E quando João, depois se você quiser ver lá, nos primeiros versos, capítulo 4, João sobe. Quem João vê depois que passou essa porta? Ele vê Deus sentado no seu trono, ele vê a glória do Senhor, vê a beleza lá do céu, os anjos. Irmãos, tranquilize teu coração, você é um cidadão do céu, um cidadão do céu que irá viver para sempre com o Senhor. Deixe Deus te conduzir. Como diz
Hebreus, capítulo 10, verso 23. Mantenhamos inabalável a confissão da nossa esperança, pois quem fez a promessa é fiel. Esse é o nosso Deus. Então, não são as circunstâncias que irão definir quem somos e como iremos agir. Nós precisamos mudar o nosso olhar para não olhar somente para as nossas impossibilidades, mas quem é Deus. E, por fim, nós vamos ver Abraão respondendo ao Senhor no verso 6 do capítulo 15. Diz assim: Abraão creu no Senhor e o Senhor atribuiu-lhe isto como justiça. Abraão, como falei, era um homem de fé. Ele creu no Senhor. O Senhor, mais uma vez, fala com ele. Ele desistiu de contar as estrelas, porque não ia dar mesmo. E ele diz: não, tá bom, Senhor. Eu creio que o Senhor vai fazer esse milagre e eu serei pai e Sara será mãe. Essa é a diferença, irmãos, do homem natural para o homem espiritual. De alguém que não conheceu o Senhor para alguém que o conheceu. Nós vivemos por fé. Essa pequena palavra tem um grande poder. A fé nos faz agradáveis a Deus, como diz Hebreus. Sem fé é impossível, quer dizer, não tem possibilidade, não tem chance alguma de nós agradarmos a Deus. E diz mais a palavra: tudo que devemos fazer, façamos por fé. Olha, aí, João, temos que crer. Tudo que façamos, façamos por fé. Abraão creu, isso fez toda a diferença. Por isso ele levou o nome de pai da fé. Está lá na galeria dos heróis de Hebreus, acho que foi o Willy que pregou há pouco tempo, e falou sobre Hebreus. Está lá na galeria da fé. Em Gálatas vai dizer que Abraão era um homem de fé, e em Gálatas 3:7 vai dizer que os que são da fé são filhos de Abraão, não somente por ser descendência de Abraão sendo judeu, né, um israelita, mas nós somos filhos de Abraão. Jesus, falando de Abraão, disse assim: ó, o Abraão, pai de vocês, regozijou-se porque veria o meu dia. Ele o viu e alegrou-se. Abraão, de alguma maneira, por causa da fé que Deus o concedeu, ele pôde ver, olha, ele pôde ver a vinda do Cristo, do Messias. Irmãos, isso é incrível. Não era apenas um homem do seu tempo vivendo aquele tempo, mas um homem de fé que transcendeu e pôde enxergar a vinda do Senhor. E alegrou-se, olha. Então, irmãos, que possamos aprender a viver em Jesus e por Jesus. Jesus nos estimula a ter fé, né? E cansou de chamar os discípulos, e assim somos nós, homens de pequena fé. Lá em Lucas, né, ele falou: ó, se Deus assim veste a erva do campo, Lucas 12, 28, que hoje existe e amanhã é lançada no fogo, quanto mais vestirá vocês, homens de pequena fé. Ah, em outro momento, em que os discípulos estavam no barco e o vento, né, e o mar se levantaram, Jesus pergunta aos discípulos: por que vocês estão com tanto medo, homens de pequena fé? Então ele vai e repreende o vento, o mar. O Senhor também falou que a gente, nossa fé é de que tamanho, irmãos? Como é que é o nosso tamanho? Não, irmãos, menor que um grão de mostarda. Porque se for do tamanho de um grão de mostarda, a gente vai poder falar para o monte: monte, sai daqui e vai para lá. Nossa fé é bem pequenininha, irmãos, mas é com essa fé pequenininha que a gente consegue vencer as dificuldades e as barreiras da nossa vida. A fé, de fato, é um presente que Deus nos dá, é a fé que nos salva, a fé, ela é salvadora quando cremos em Cristo Jesus. Romanos, capítulo 1, versos 16 e 17. Porque não me envergonho do Evangelho,
pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Primeiro do judeu, também do grego. Pois a justiça de Deus se revela no evangelho de fé em fé, como está escrito. Aí ele vai fazer uma leitura de Abacuque. O justo viverá pela fé. Que o Senhor nos conceda essa fé, né, irmãos? Só se entra na eternidade pela fé, não é por obras, como diz a palavra, para que ninguém se glorie. Seja como Abraão, um homem de fé, como Sara, teve uma dificuldade, mas depois ela caminhou. Irmãos, é assim. Não há perfeição. Somos imperfeitos, difíceis, complicados. Não sabemos amar, não sabemos cuidar, não sabemos como podemos agradar ainda mais o Senhor. Sabemos apenas o que Ele nos revela. Naturalmente não temos nada, mas a partir da revelação da Sua palavra, podemos caminhar em direção a Deus. Seja um marido melhor, seja uma esposa melhor, seja um filho melhor. Busque agradar ao Senhor, faça a diferença vivendo por fé. Os desafios você vai ter, teus irmãos vão ter, você vai ajudar orando, né? Por isso que nós oramos uns pelos outros, por isso que nós buscamos o nosso irmão, falamos, meu irmão, o que você precisa? Vamos orar, vamos crer. Porque uma hora é um irmãozinho que passa dificuldade, como a Adriana passou, né? Caiu, machucou seu ombro. Às vezes é como a Terezinha, às vezes como o Benjamin. Irmãos, um ou outro ajudou, né? Apesar desse texto, né? Nós sabemos que tem uma outra interpretação. Mas, de fato, precisamos ajudar uns aos outros, cuidar uns dos outros. E, às vezes, o nosso irmão não vai crer. Uma vez, uma pessoa recebeu uma palavra do meu amigo, pastor Roberto, que ela falava, não consigo crer, está tão difícil. E ele falou, tudo bem, eu creio por você. Você pode caminhar comigo? Às vezes não temos força, irmãos. Mas a gente pode ajudar o nosso irmão a caminhar, a viver uma vida melhor, a ousar e ver que, de fato, o Senhor é muito bom. Que Deus abençoe você. Possamos servir a Jesus, né, irmão? Não tem nada melhor. Viver esse evangelho que transforma vidas. Falar que só há esperança com o Senhor. E é pela fé mesmo. Não adianta estar na igreja se você não crê. Não adianta fazer a obra de Deus se você não crê. Não é pelo que a gente faz, mas pelo aquilo que Deus fez. Deus te abençoe. Vamos orar? Curva a sua cabeça. Ô Senhor da glória, Senhor bendito, exaltado, grandioso. Ah, Senhor, que nos ama, que nos leva a olhar para as estrelas, para o céu, e perceber quão grande é o nosso Deus, quão maravilhoso, quão incrível, quão tremendo, quão cheio de amor, nos cuida de nós, zela pelas nossas vidas, nos ama profundamente, sabe que somos pó, mas mesmo assim nos ama, tem preparado uma eternidade maravilhosa para vivermos, nossa esperança é Cristo Jesus, tanto hoje como sempre. Que o Senhor nos conduza, Senhor, nosso bom pastor, nos leve a pastos verdejantes, nos leve a águas tranquilas, refrigere.